uma conquista dos trabalhadores rurais brasileiros. Ele é o resultado de um amplo diálogo entre o governo federal, liderados pelo Ministério do Trabalho e vários outros ministérios, da saúde, da educação, em especial o MDS, para qualificar o trabalho rural no nosso país. Nós não podemos mais aceitar o padrão de informalidade, de ausência da carteira assinada no meio rural brasileiro. Os 4 milhões de trabalhadores rurais, homens e mulheres, que trabalham muito, 60% ainda não tem o seu trabalho formalizado, o que é inaceitável. Nós temos que avançar na qualidade, na segurança e na saúde do trabalhador rural do nosso país. Nós temos que avançar em todo o meio rural, levando o direito à educação, à profissionalização, à escolarização do nosso trabalhador rural. E eu penso que é muito importante esta forma de trabalhar juntos. Acertamos mais, temos maior capacidade de fazer com que as nossas políticas funcionem melhor. Governos, vários ministérios, a representação do movimento sindical, liderados pela CONTAG, construindo um ambiente permanente de acompanhamento de todas essas políticas. Eu tenho absoluta certeza que este plano, pela qualidade que ele tem, pela forma como ele foi construído, terá uma condição muito forte de melhorar e qualificar a vida e o trabalho dos nossos trabalhadores rurais do nosso país.